quarto não vai jogar hoje. Quem vai entrar hoje vai ser. Hoje quem vai entrar vai ser. Vou colocar o Michael hoje como. Cantilho tá bem. Juliano. Acho que eu vou colocar o Ju. Vou tirar o Ju. Não, o Juliano vai continuar jogando. Os dois vão continuar jogando. Aí eu vou tirar o Cantilho. Colocar o Michael. Ah, não. O que eu tô fazendo? Cantilho não é pra sair. Então eu errei, gente. O Paulinho tem que sair. Então, vou colocar o Cantinho, vai continuar jogando e o Paulinho vai descansar. Aí hoje eu vou colocar o Maico. Não, vou colocar o Rony, vou colocar o Rony. O Rony ainda não jogou. Qualquer coisa eu troco outra pessoa. O Paulinho vai se descansar. O Paulinho vai descansar um pouquinho, jogou muito bem hoje. Hoje quem vai jogar hoje no lugar dele vai ser o Rony, com a camisa no 29. Nos 80 minutos eu coloco mais alguém pra jogar. Ó, meu tio do Corinthians. Ó, meu Raul. Será que atrai com o goleiro Cássio? Aqui para o Gil. Ganhou bem, Aço. Lá veio o Aço. Lira jogar pela esquerda. Achou o Juliano. Foi bater um gol! Já meteu pro gol e já marcando o terceiro gol dele aqui hoje na Bomboneira. Que fase, Boca Juniors. 4-0, hein? Na direita, hein? Bateu com força, Júnior Moraes. Mais um gol, hein? Vamos lá, Júnior Moraes tem que aguentar até o fim, hein? Agora eles vão marcar ele, hein? Vira dali bem. Ganhou bem o Rony. Ganhou bem o Rony. Tentou um lá, achou. A trave sobrou e é gol! É do Corinthians! 5-0! Olha tudo que eu quero dizer! Júlio Moraes, venda da torcida do Corinthians aqui na Bomboneira! O Arthur acabou de entrar. Júlio Moraes tocou para o Will. Ele foi bater pro gol, batendo na trave. E o Júlio Moraes botou a bola no cantinho para entrar. 5 para o Corinthians, 0 para o Boca Juniors. E fazem, ó. Bom, gente, como eu prometi, eu vou tirar o. Vou tirar quem? Pra descansar. Ia colocar o Maicon, meio atacante. Deixa eu ver. Meio atacante, ele joga bem? Não, não dá pra jogar. Tem que é um 70. Mosquito. O nível dele cai. Não, vou tirar o William. Pra descansar, eu sei que o William tá jogando muito bem, mas hoje eu vou colocar o Mosquito. Hoje o Mosquito vai na direita, aí o Júnior Moraes continua com o meu atacante. Esse é o time que vai continuar.
Vou lá. Vamos deixar os caras tocando, tranquilo. 89 minutos, eu acho que não vai dar tempo, hein, gente? Vamos, corre. 93 minutos, vamos lá no 93. Bem, Fábio Santos. Esquece, final de jogo! 5 para o Corinthians, 0 para o. E quem é o melhor jogador da partida foi o Júnior Moraes, com 4 gols e o gol do Juliano. É isso aí, rapaziada. Vamos continuar aqui no nosso vídeo. É aos 3 minutos. O Salviu foi bater pro gol, o Cássio fez uma linha de defesa. Aí aos 8 minutos o Cartilha achou o Roger Guedes. O Roger Guedes viu pela esquerda, foi batendo pro gol. E o goleiro Andrada bateu pro gol e a bola foi pra fora. Aí aos 17 minutos o Fábio Santos tocou para o Júnior Moraes. Júnior Moraes tocou para o Juliano. Foi bater pro gol, Juliano entrou a bola no cantinho, o Juliano Andrada não conseguiu pegar. 1-0 para o Corinthians. Fazer aos 23 minutos, o jogador ficou dormindo. Aí ele foi batendo pro gol, entrou na bola no cantinho. O goleiro de novo não conseguiu pegar. Demorou pra pegar, hein, Andrade? É aos 29 minutos, o Júnior Moraes fazendo o segundo gol, só pra avisar. É, o Júnior Moraes tocou pro Roger Guedes. O Roger Guedes foi batendo pro gol. O goleiro de Andrade fez uma linda defesa. Ficou com o pé. Até saiu. Aí o lateral ficou dormindo. O William Rey ganhou a bola. Cruzamento. E goleiro Júnior Moraes marcando o segundo gol dele. Aí aos 24 minutos, já no segundo tempo, o William tocou para o Júnior Moraes. Júnior Moraes viu o cantinho já ia fazer o primeiro gol dele. Só que bateu o gol, bateu com muita força. E por isso foi que a bola foi pra fora. Já o Boca Juniors, menina jogada do Bologna pro Soteldo, bateu o gol pra fora, o goleiro já tava saindo. Aí aos 80 minutos, o Arson tocou para o Júnior Moraes, o Júnior Moraes foi batendo no gol e a bola já foi entrando no cantinho. Aí aos 87 minutos, o Júnior Moraes tocou para o William bateu o gol na trave e voltou para o Júnior Moraes entrando ali no cantinho. 5-0. 4 gols do Júnior Moraes, hein? E ganhou a bola da Conmebol, hein? Foi o melhor jogador em campo, hein? E hoje tá estrela. Vamos ver quem foi o melhor jogador em campo. Não tem como nem falar. Foi o Júnior Moraes. Com 4 gols, 1 assistência. É, já mudou a cara, hein? 4 gols, 4 chutes, 10 passes, 8 acertos, 90 em campo, 17 toques, 66,1 média de 2,8 km por hora de velocidade, 1-1 de desarme. Bom, por enquanto eu coloquei São Watson e Rony. O Watson vai jogar na próxima partida, né? O Rony também vai jogar. Júnior Moraes vai descansar hoje, porque agora o Júnior Moraes é o nosso, como pode dizer, ele já é o nosso. Nosso titular do time é o Júnior Moraes, o William, o Roger Guedes. E o Roberto vai ficar no banco. Cantinho vai jogar, nosso Atalha, o nosso líder, jogou bem hoje, jogou muito bem. Cantinho vai jogar hoje no segundo jogo. Paulinho até que jogou assim mais ou menos, jogou bem, começou muito bem. Raul Gustavo. Jogou bem, ficou meio perdidinho, mas jogou bem, Gil. Sem palavras, o Gil jogou bem. E o Cássio foi muito bem. Então, rapaziada, então, o próximo jogo do Curi vai ser contra o Brasileirão. Então, gente, já tô dando spoiler pra vocês. Beleza? Então, vamos lá, então, rapaziada. Palmeiras e
contra o Leão da Lacé. O Palmeiras ganha de 3-1 na Estádio Allianz Parque. Tagarela espia nós de 10-0. 1 para o Raça, 0 para o Jobazavar. 1 para o Zaprecapaco. 1 para o Cosmopsia. 1 para o Bagi, 0 para o Sapato. São Paulo perdeu hoje. Os de agresso e defesa dos vestidos, defesa dos vestidos, já perdeu de agresso, já virou a história jogando pra 4-0. E o Corinthians goleou o Boca Juniors por 5-0. Eu achei que era, hein? O Corinthians tá de olho em 6, hein? Eu também. Boca Juniors, o time de Boca Juniors vai classificar pra próxima fase, hein? Mas pro Corinthians, Cheque Bé vai classificar. E pra Sul-Americana vai ser o Cocó. Não sei, né? Vamos ver até o final onde vai. Flamengo e Couto Pi, Flamengo ganhou de 3-0. O América quer perder hoje, o Nilson Boy ganhou tipo 3-1. Atlético Paranense, o Atlético Paranense tá demais nesse Libertadores, hein? 4 para o Atlético Paranense, 2 para o Chico Fumante, 1 para o Internacional, 1 para a Universidade Católica, 0 para o Arisa Lima. O Internacional ganha de 4-0 lá no estádio do Beira Rio, 4-0 em cima do Porrilho. A Catemanha ganhou de 4-2 em cima do Esporte Cristal, 1 para o River, 2-0 para o 0 apertado. 0 para Perso, né? 0 para Perso, né? Junior, o Júnior e o do Calatice empatou 2-2. Corinthians é o líder com 7 pontos. Cheguei velho 4, colocou a terceira com 3 e Boca Juniors com 1. Não anda mais os outros brasileiros. O Palmeiras está em primeiro com 9 pontos, não perdeu nenhuma. Com 9 pontos, final de 4, Stagger é o 2, União da Lacerda 1. O Rasqueiro é o líder com 7 pontos. Vai ter o Zé Paco, tá de ouro com 4, o Jacobá tem 3. Com o Bolívia tem 2, do São Paulo tá em terceiro com 3 pontos, de Agreste 3, defesa de Justiça 4, Palestino 7, grupo do Flamengo líder com 7 pontos, Nilson Boy 5, Cutupira 2, América de Cali 1. A transferência é o líder com 9 pontos, Chachumano de 4, Universidade Católica 3, Aliança Anínima 1. Já o grupo do Internacional, é líder com 7 pontos. Chequebero com 7 pontos. Ixi, os dois tá brigando, hein? Vai ter uma briga, hein? Terceiro é Poque Rio com 3, Sport Cristal 0. E o último é o River Plate com 9, Júnior 4, Zara Peso 3 e Duvanzia 1. Então, esse é